Alô? Fala, Wagner. Estamos aqui, vou conversar com a Ilona Betkehazi, ou Betkehazi. Vamos descobrir como é que se diz o sobrenome dela com ela. Porque eu tentei até saber antes, mas me mandaram sem a tônica. Mandaram escrito, mandaram falado, como eu pedi. Então, não sei, como o sobrenome tem um monte de consoante. E eu me atrapalho bastante com as consoantes todas juntas. Teoricamente, é Betkehazi, Ilona Betkehazi. Ou Betkehazi. Não se sabe. Vamos descobrir. Ilona é uma especialista em educação. É doutora em política educacional. Obrigada pelo hoje, porque eu fui gravar uma publi, daí. Ah, fiz o cabelo e a maquiagem como profissional, por isso que estou assim, maquiada, que normalmente eu mesma faço minha maquiagem, então é uma coisa bem simplesinha, né? É, bem amadora, essa foi profissa. Mas vamos lá. A Ilona é mestra em educação, pós-graduada em finanças. Ocupou o cargo de secretária de Educação Básica do Ministério da Educação. Entre 2011 e 2020, foi comentarista do boletim Missão Aluno da Rádio CBN. É consultora de políticas educacionais. Enfim, tem um super currículo na área da educação. E eu acho que essa área da educação é o nosso calcanhar, né? É o que a gente gostaria que desse certo. Gostaria que fosse eficientérrimo no Brasil. E obrigada, Magda. É Magda? Magda comprou o primeiro selo. Muito obrigada, sou muito grata. E a gente está transmitindo através do Wagner Pellegrini, está me ajudando a transmitir essa live também para o YouTube Leda Nagli. Então, estamos no YouTube Leda Nagli e estamos aqui no Instagram. E no final, essa entrevista estará no YouTube Leda Nagli, na íntegra, para você assistir. Se você chegou agora, se você não vai poder ficar por alguma razão, então você não vai perder esse papo, que eu acho que vai ser bárbaro. Estou esperando a Ilona. Super curiosa para saber se estou falando o nome dela certo. Eu tenho horror de falar o nome das pessoas errado, por isso que eu fico insistindo. Perguntando, por favor, fala a pronúncia para mim. Mas aí, Ilona entrou. O Instagram dela é Ilona Educação. Ai, que bom. Tomara que dê certo e que ela apareça aqui comigo para conversar conosco, para transmitir para gente um pouco dos conhecimentos dela, compartilhar, né, na verdade. Um pouco do que ela acha, do que ela pensa sobre a educação no Brasil. E onde é que a gente. Quando é que a gente vai começar efetivamente a melhorar, né? O que eu acho engraçado no Brasil, porque todo político que se dispõe a falar de educação, defender a bandeira da educação, não é eleito, ou quando é eleito, não corresponde, né, aos fatos. Quer dizer, não faz a coisa ficar maravilhosa, né? Pra gente. Eu sempre tenho dificuldade de abrir garrafas. Eu hoje estou falando mais que a boca. Acho que. Eu quero que a Ilona entre, mas ela não entrou. Por que ela não entrou? Vem, Ilona, a gente está te esperando na maior ansiedade. Ilona não está conseguindo participar. Por que será? Será que ela está no computador, não está no celular? Enquanto isso, eu vou jogando uma conversinha fora aqui, vou dando uma boa noite para minha conterrânea Sueli, lá de Juiz de Fora. Dando boa noite a todos vocês. Obrigada, Carol. Ney. Wanda. Doutor Valenza. Tua cara da riqueza, adorei. Eu estou sempre muito. Muito simplesinha, né? Porque eu mesmo faço tudo meu, faço maquiagem,
É, faço cabelo, nem faço às vezes. É, eu não sou uma pessoa tão. Vou acenar para a Ilona, já acenei. Agora eu preciso que você entre. Ilona Educação é o Instagram da Ilona, que por alguma razão não está conseguindo entrar. Por que será? Ela me segue, porque eu vi, eu verifiquei isso. Se ela tiver no celular, ela já deu um oi aqui, já seguiu todos os trâmites. Eu estou tentando acioná-la, não estou conseguindo. Por que será? Tem uns mistérios nessa coisa de live que eu não consigo entender. De modo geral, não dá errado, sabe? Arte e magia, muito obrigada pelo selo. Ó, fiquem à vontade, quem quiser comprar selo, me prestigiar. Agradeço muito. Carlos Hermano, manda o pessoal de Utah, nos Estados Unidos. Abração. Hoje eu arrasei, né? Itabuna, Manaus, São Luís do Maranhão. Tá animada aqui, BH, eu também amo BH. Do Recife, voltei Recife, essa saudade que me trouxe pelo braço, Carmita. Maceió, Acácia, Salvador, Wanda. Nós temos que fazer o mesmo que a Coreia do Sul, seria excelente, né? Oh, meu Deus. Cadê a Ilona? Cadê a Ilona? Ela está aqui. Agora eu vou conseguir, que agora apareceu para mim buscá-la para a live. Eu acho que agora vai. Dessa vez vamos? Dessa vez vamos. Ilona, você só tem Ah, que peraí. inverter a câmera. Claudinho Guimarães está na área de Cajazeiras, na Bahia. Ângela. Deise do Rio Grande do Sul, Josivânia de Aracaju, Eric de Miami, alô. Inverte a câmera, Maria Graça do Porto, em Portugal. Ah, aqui. Isso. Ilona, Agora vai. agora vai, agora vamos. Vou desativar os Deixa o comentários, pessoal mais para agradecendo a cá. vocês os comentários, só vou desativar para a gente ficar com a imagem mais limpa, para a entrevista fluir melhor e a gente poder. Ver-me mais a Ilona. Eu estou aqui numa agonia porque eu quero falar o seu sobrenome certo. E eu não sei se é Betkerazi, Betkerazi, como é que é? É Betkehazi, porque o A tem um acento, que em húngaro dá um A mais longo. Olha. Se fosse sem acento, era Betkehazi. Betkerazi, então. O Rose. Muito bem, Betkehazi, com Betkerazi. aberto. Doutora em política educacional, em finanças, é um currículo invejável. Não vou nem ficar falando aqui, vou deixar vocês descobrirem. Quem quiser pesquisar, pode pesquisar. É mestre em educação, pós-graduada em finanças. E o que que a gente quer? A gente quer um país que se preocupe com a educação, um governo, um governante, uma política educacional efetiva, né? Então, eu queria saber de você, a gente atacaria, essa questão pelo ensino básico ou pela universidade ou por ambos? Como é que começa esse processo? Bom, Leda, obrigada pelo convite. Boa noite Imagina. aos espectadores. A pergunta é boa, é bem direta e tem que ser pela educação básica. Todo mundo começou pela educação básica, né? Historicamente, se a gente olhar, mesmo os países que têm universidades longevas, né? Já centenárias. A pessoa, para chegar até a universidade, ela tem que aprender a ler, tem que aprender os rudimentos da matemática, a retórica, etc. e tal. Quer dizer, tem lá um conjunto de educação, né? Pensando lá no começo, né? Então, tem uma educação clássica que de certa forma se mantém até hoje, né? A matemática, a geometria, a gramática, etc. Então, primeiro as pessoas têm que aprender, e a educação é cumulativa, né? Ela não é como outras áreas da vida humana, que você pode entrar direto num certo ponto, né? Necessariamente você tem que aprender algumas coisas de forma cumulativa para chegar a estágios mais avançados, como se espera no ensino superior, por exemplo. Então, a gente tem que melhorar a nossa educação básica. Né? Até porque quando a gente pensa muito em educação, para o mundo do trabalho,
Ela serve para várias coisas, mas vamos aqui pensar diretamente para o mundo do trabalho. Para o mundo do trabalho, mais ainda, né? Você realmente precisa ler e escrever relativamente bem, por mais simples que seja o seu trabalho, a sua atuação profissional, e também rudimentos, digamos assim, de matemática. Por mais simples, se você for um pedreiro, você tem que saber aritmética e álgebra elementar, né? Então, o pedreiro hoje ganha mais, às vezes, até que uma pessoa com doutorado, né? Mas, então, essa educação que a gente chama elementar, que hoje ela é chamada de elementar, ela já foi grande ciência há muitas gerações passadas, né? E é por aí que a gente tem que começar. E com isso a gente combateria então o analfabetismo funcional. Sim, o analfabetismo funcional é quando você consegue ler rudimentos, né? Você consegue ler palavras, consegue ler um endereço, né? Consegue ler, sei, uma receita, mas não consegue entender texto com mínimo de complexidade. E isso tem a ver com duas coisas basicamente: você ter capacidade de processar palavras dentro do seu cérebro, então decodificar palavras num espectro maior, né, uma quantidade maior de léxico de palavra, e o vocabulário, né? Então, se o vocabulário significa que você conhece a palavra, conhece o significado da palavra, conhece sinônimos da palavra e consegue formular um significado na sua cabeça. Né? Nós não temos nenhum nem outro. Nosso processo de alfabetização no Brasil é tosco, é mal feito, é tecnicamente incompetente, e nós não temos, no nosso sistema educacional, um apreço muito grande pela formação sistemática de vocabulário e pelo ensino da gramática a sério, né? Então, os alunos brasileiros, de maneira geral, nem, né, na sua maioria, mesmo em escolas caras de elite, são prejudicados por essas práticas de incompetência pedagógica. Bom, agora com a pandemia, eu suponho que a incompetência vai aumentar, né? Já Os aumentou, alunos, já, já, já aumentou, né? já, já aumentou, Quanto que já você acha apareceram que a gente alguns testes. atrasou com esse advento da pandemia? Aqui no estado de São Paulo houve um aumento de analfabetismo na terceira série, no ensino fundamental, né, no antigo primário. Eu já não me lembro se foi de 30 ou 40% pontos percentuais, né? É muita coisa. Já não era bom, né? Já não era competente o sistema. Isso para aqueles alunos que foram na escola e fizeram a prova, né? Porque a gente sabe que tem muita gente que nem conseguiu voltar direito de maneira sistemática para a escola. Foi um crime que fizeram, né? Com os alunos no mundo todo e no Brasil em particular. Porque no Brasil eu acho que foi um dos lugares que demorou mais a voltar, né? Sim. Ficou mais tempo com as escolas fechadas. Uma barbaridade, um exagero, uma incompetência. E eu diria que é mais do que incompetência, né? Má fé? Uma intencionalidade para desestabilizar os governos, no caso do Brasil, principalmente o governo federal, e também a questão dos recursos, prefeitos e governadores economizando os recursos, né, das escolas, gastando em outra coisa. Assim, uma desorganização completa, uma barbaridade assim, inominável. Eu, assim, não, não, eu nem sei o que dizer, Leda. Eu acho que nem sei se as pessoas têm dimensão do crime que é ter deixado as crianças tanto tempo fora da escola. E quanto tempo a gente vai levar para retomar isso, né? Para chegar no ponto que estava, né? Olha, se nós tivermos, não sei dizer, não sei responder, se nós tivéssemos uma educação anteriormente, né, se o crime tivesse sido só, entre aspas, pontualmente, deixar as crianças quase 2 anos sem escola, era um problema. Mas a solução não era tão extensa quanto vai ser no caso do Brasil, que já cometia um crime recorrente antes, que era não alfabetizar e não ensinar matemática para as crianças, nem no ensino elementar, né? Nem no antigo primário. Então, nós já não ensinamos o que os alunos de países desenvolvidos aprendem no primário. A gente já não tem esse hábito, né? A gente não tem essa prática, a gente não tem essa crença, né?
Então, eles já não aprendiam quase nada. Ficaram fora da escola, ainda além de não aprender quase nada que se ensina, perderam a capacidade da rotina, do hábito escolar, né? De acordar cedo, de se arrumar, de estar preparado intelectualmente, né? Para ir para uma escola. Isso tudo tem que ser recuperado. É brutal. Não sei o que, não sei. É inominável. E como é que seria essa recuperação? Como é, quer dizer, já está todo mundo na escola hoje? Já voltou todo mundo? Não, tem escolas, tem lugares que ainda continuam com restrição de máscara, com o negócio de vacina, sabe? É feito para atrasar. É. O que antes era feito no não ensinar, né? Que eu estou convencida, eu antes achava que era aleatório. Então a gente é incompetente, a gente não ensina gramática, a gente não ensina a alfabetizar, a gente não ensina álgebra, a gente não ensina aritmética, né? Porque os professores não sabem, porque a gente é incompetente. Hoje eu acho que é realmente sistemático e de propósito, né? Olhando ao longo do tempo, porque, né, as coisas não mudam, a gente fala dos assuntos, as coisas não melhoram. Então é porque tem muita gente que tem poder para melhorar, não melhora, né? Então nós não tínhamos essa capacidade de ensinar em condições normais de temperatura e pressão. Com alunos que ficaram 2 anos sem ir na escola, como é que vai ser? A competência precisava de uma competência mais alta, mais poderosa, mais Mais eficiente mesmo, robusta, mais né? robusta, mais eficaz, né? Para ensinar do que a gente tinha antes, e a gente não tem. Não tem de onde tirar. Não nasceu durante a pandemia, né? O que nasceu durante a pandemia foi um movimento de pais que, ao ver o que os seus filhos estavam aprendendo na escola, nos livros didáticos, começou um movimento que ainda é pequeno, né? Ele é grande para o cenário anterior em que não existia nada. Mas ainda é pequeno para fazer frente ao poder, do establishment educacional brasileiro, que é muito, muito poderoso, haja visto o fato de ter ficado quase 2 anos sem escola, né? Então, o que houve de mudança na sociedade brasileira foi um certo acordar para a má qualidade da educação. Eu tenho visto muita gente querendo fazer alguma coisa, mas não sabe o quê. Pois é, é aí que a coisa emperra de vez, porque é preciso fazer alguma coisa, nisso todo mundo concorda, né? O que fazer? É aí que está o calcanhar da história, né? Leda, é o seguinte: nós temos que ensinar mais do que nós ensinamos, tá? Nós temos uma opção pela mediocridade que é brutal e ela é aflitiva. Eu estudo currículo há muitos anos, né? Então a gente olha para os países desenvolvidos e vê o que. E eu li, estudo muito currículo e livro didático, compro livro didático fora do Brasil, etc. Até cheio de livro didático. Então, agora fazendo uma análise do livro didático brasileiro mais sistemático. Então, o que nós nos propomos como sociedade a ensinar para as nossas crianças em todas as idades é muito menos do que os países desenvolvidos ensinam para os seus alunos, para as suas gerações mais novas. Mas muito menos mesmo, Lido. Entende? Caramba. Então, a gente já se propõe a fazer pouco e aquilo que a gente se propõe a fazer, a gente não faz, né? A gente se propõe a Porque, fazer pouco e o digamos pouco assim, não é feito direito, né? não é feito direito, nem isso. Né? Então é absurdo assim, eu não vejo, a não ser que parta do governo federal, porque já partiu, né, nesse primeiro mandato do Bolsonaro, que eu tenho que falar aqui sinceramente, que eu espero que tenha um segundo. Foi feito um programa federal de alfabetização que é o mais competente que eu já vi no Brasil até hoje, tá? O Brasil optou por desde, sei lá, dos anos 90, em que a educação brasileira começou a ser, digamos assim, rearrumada, rearranjada, reestruturada, né? No governo do Fernando Henrique, com Paulo Renato, etc. Por mais que a equipe fosse uma equipe de alto padrão, não fizemos a opção de alinhar as expectativas de aprendizagem brasileiras às expectativas dos países desenvolvidos. Não, essa opção não foi feita e ela foi deliberada, tá? E aí, não só a gente destruiu a capacidade de aprender dos alunos que passaram, né, dos anos 90 para cá,
na escola, como a gente também destruiu a capacidade dos professores, né? Porque o professor, para ser professor, ele tem que ser aluno antes, né? Ele é uma criança também que entra na escola, que aprende português, matemática, etc. Ou deveria ser. Então, nós nos metemos numa confusão dos diabos, né? Como é que a gente vai sair dela? Teria que haver. Ou você tem governadores, né? Ou no caso de Sobral, que foi o que eu estudei no meu doutorado, você tem prefeito, mas aí você tem que ir 5.700 municípios, você tem que ter prefeitos tendo a boa vontade, né? 5.700 vezes de De fazer vez, né? algo competente. Então, você teria que ter os governadores tomando a decisão de alinhar o currículo do seu estado com o que se aprende, nos países desenvolvidos. Acho muito difícil isso acontecer. O estado mais competente do Brasil é o Ceará, levando em conta a renda da população. Mas, mesmo assim, ainda está longe, né, de tomar essa decisão. E o governo federal, porque o governo federal, ele induz a capacidade. O governo federal é um ente nacional, né, que está acima dos estados e municípios, e na educação ele tem o papel constitucional de induzir políticas públicas por meio de repasses financeiros. Você fala, olha, se você fizer isso, eu te dou o dinheiro. E é relativamente competente, em fazer isso ao longo do tempo. Só que, como escolheu fazer pouca coisa, foi competente em induzir pouca coisa. Agora, no governo Bolsonaro, a gente tem uma Secretaria de Alfabetização, que tomou a decisão de trazer ciência, para o desenho da política nacional de alfabetização. E aí fez programas de padrão realmente internacional. O caso mais famoso, digamos assim, né, digamos assim, da ligação direta do Brasil com uma política educacional de país desenvolvido, foi o Brasil, né, o governo federal, ter importado, né, adquirido por meio de um acordo com a Finlândia, um software, um aplicativo de alfabetização chamado Graphogame, que foi traduzido e adaptado para os fonemas brasileiros, né? Porque ele é um software de leitura e decodificação. A criança ouve o som e aponta a letra, aponta o fonema, aponta a sílaba, aponta a palavra e ao contrário. Então precisava adaptar para a pronúncia brasileira. Isso tem uns 2 anos, mais ou menos. E a partir disso, o Brasil já é o país, porque eles venderam esse aplicativo para. Venderam assim, sem lucro, sabe? Não é uma coisa comercial, Leda. Custou R$ 100, assim, esse projeto inteiro. Gastou mais de divulgação do que do programa Do em si. projeto em si. O projeto em si, porque o governo da Finlândia não queria ganhar dinheiro, ele cedeu o aplicativo para a gente traduzir. E o Brasil já é o país no mundo com maior número de downloads. Eu já não me lembro quantos. Não sei se é mais de 1 milhão ou 2, mas é muito significativo, né? Então, tem muitas crianças, e a gente vê relatos de famílias, que estão dizendo que seus filhos aprenderam a decodificar e a ler palavras por meio do aplicativo. Isso Você vê que é uma coisa é a simples, né? família que faz, é a escola que faz, é a escola pública que É a tem. família. É no celular dos pais, é no celular dos pais, no iPad. O ideal seria um iPad, né? Mas é um equipamento mais caro, então, porque a tela fica maior, né, para a criança mexer. É uma gracinha, vai. É um joguinho, mas com fonema, né? E aí, Leda, assim, a briga, né? Não sei se você sabe, mas a briga, quando se fala, é método fônico, né? É esse treino, né, de você saber, você está perguntando sobre o meu nome. Você lê o meu nome, mas como você não conhece o alfabeto húngaro, você vai ler de maneira em português, né? Então, o alfabeto húngaro é um alfabeto fônico. Aqui no Brasil, a gente tem algumas letras que se pronunciam de maneira diferente. O alfabeto húngaro, ele é regular. Quando você fala A com acentinho, é sempre pronunciado da mesma maneira, né? Então, isso é uma coisa que a gente tem que treinar. Você tem que aprender. É um treino que o aluno faz, né? Quando você tem uma língua irregular, o português, ele é quase regular, né? O inglês, por exemplo, é uma língua super irregular. A criança tem que decorar os fonemas, né? Tem palavras em inglês que, às vezes, com o mesmo conjunto de letras, lê-se de maneira completamente diferente.
né? É uma língua muito irregular. Então, a língua inglesa é uma língua que o aluno tem que decorar realmente os fonemas. E em português, um pouco menos, né? Nas línguas latinas, um pouco menos, mas mesmo assim, o aluno tem que ser submetido a um treino. E os professores brasileiros, por razões várias, se recusam a fazer isso. Porque dizem que vai transformar o menino em robozinho, etc. E tal. Eu convido os professores brasileiros, pessoas interessadas, a entrarem nos vídeos de treinamento de países desenvolvidos, de treinamento fônico. Mas Tá por lá, que que essa os professores crença de ensinam. que a criança vai virar um robozinho e não pode virar um robozinho? Porque vocês. Treinar uma criança pequena no Brasil é mal visto. Em qualquer treino para criança pequena, a não ser treino do TikTok dançando, como é que é negócio? De ladinho, bate, não sei o quê. Esses treinos a gente Isso acha lindo, pode, né? né? Isso pode. Agora, treinar, falar de maneira articulada, né? Nela, né? Você, esse treino que a criança tem que aprender a articular certinho, ó. Ver onde você está falando. Que no Brasil os pedagogos fazem muito melhor desculpa, os fonoaudiólogos fazem muito melhor do que os Pedagogo. pedagogos, né? Porque eles treinam a articulação toda. Esse treino ele é necessário. Algumas crianças que estão em famílias em geral de pessoas com maior nível educacional, onde se articulam bem as palavras, onde há um acervo maior de vocabulário, é quase natural esse treino. Você pensa que você não treinou, mas quando a mãe fala pro bebezinho, meu querido bebezinho, a criança aprende a imitar a articulação, né? Então, o treino existe, mas ele é feito de maneira natural. Quanto mais pobre a criança, mais ela precisa que seja feito um treino dentro da escola. Só que dá um trabalho, Leda, que não é brincadeira. Né? Então a gente arruma desculpa de que o menino vai virar um robozinho para não ter que fazer o trabalho, que é hiper cansativo, né? Mas é o que liberta a criança para ser um jovem e um adulto leitor. É o trabalho E aí a básico da gente não faz. educação, né? Porque a educação dá trabalho. Se você for educar efetivamente, em qualquer nível, dá trabalho, Sim, né? é um É muito trabalho menos mental. trabalhoso você criar que nem bichinho, né? É muito menos trabalhoso. É, não dizer não, É. né? Não diz Não não, dizer não, não, você tudo não diz não. pode. E essa liberdade, aspas aí, É. é mais cômoda, né? Na verdade. Não é que ela é boa, ela é cômoda. Apenas isso. Mas ela é profundamente injusta, né, Leda? Ela é injusta, ela é imoral. Agora, esse não fazer é tanto da escola pública quanto da escola particular, porque na verdade eu sempre estudei em escola pública, então eu não tenho assim muita eu não tive uma experiência muito grande com escola particular. E eu vejo que hoje custa 10 mil, custa 6 mil um colégio particular. E mesmo assim, eu não acho que essas crianças estão tão melhores que as da escola pública, sabe? Não, Estão mais Leda, chiques assim, é que só. nem restaurante, né? Assim, duas coisas. Primeiro, é o seguinte: o restaurante que vende um prato, a não ser que seja sei lá, assim, um peixe pescado na unha lá no meio do Pacífico, que você traz ele fresco para o Brasil, etc. e tal, né? Que o custo do peixe faz com que ele custe, sei lá, R$ 500 o quilo. O preço não necessariamente leva você a ter talvez um serviço, né? Mas talvez não a comida super especial, é uma coisa escola. É claro que tem uma questão que professores muito bons, né? São raros no mercado, eles possivelmente ganhem mais, É, vão né? custar mais A caro. relação não é direta, não é direta. O que acontece nessas escolas de elite é que pelo preço, isso é muito, muito, muito importante no Brasil, né? Para alguns segmentos da sociedade, pelo preço, você seleciona a clientela. Então, algumas famílias gostam de se sentir bem num clube, né? Elas acham a escola, não, eu vou botar meu filho nessa escola porque ele vai fazer amizade com gente de dinheiro, e isso é que é importante. Não é aprender
aritmética, álgebra, geometria e gramática, que vai libertar a mente desse ser. É ter amigos ricos que vão fazer com que ele tenha oportunidade no mercado de trabalho quando ele for adulto. Essa mentalidade é muito forte ainda no Brasil, né? Ela não encontra necessariamente um respaldo na realidade, porque as boas empresas, as multinacionais, os bancos, as empresas, enfim, realmente competitivas, elas estão atrás de pessoas competitivas, realmente, cérebros competitivos, né? Então, não interessa se você é rico, seu pai foi rico, ainda é rico, etc e tal. Seu pai pode te ajudar a arrumar o primeiro ou o segundo emprego, mas depois disso você É, tem mas a também manutenção mostrar que disso. veio, fica difícil, né? Então, nós estamos numa situação muito difícil, porque não é só a questão do acesso ao ensino superior para as profissões, digamos assim, de mais prestígio, como engenharia, medicina, etc. É o ensino técnico também. Mas Nós não nunca, conseguimos nunca formar é mestre valorizado. de obra, por A exemplo, gente não tem um, a né? gente tem uma visão muito tacanha sobre o ensino técnico, né? A gente não tem uma Sim, porque visão faz parte dessa. da necessidade do técnico, da valorização do técnico, não é? Não, não tem, Leda. E do ponto de Mas isso, vista de certa forma, não é uma político, nos ignorância? últimos. Não, Desculpa. é total ignorância, mas é total ignorância, eu concordo. Mas desde os anos 90, quando o Brasil falou, está na hora de a gente acordar para a educação. Peraí, nós fizemos, ao longo do século XX inteiro, muitas besteiras sistemáticas repetidas, né? Nós fizemos más escolhas em relação à educação. Então, vamos tentar arrumar. A partir dos anos 90, a gente achou que a gente ia arrumar. Mesmo assim, o que foi exacerbado, né, dos anos 90 para cá? O ensino superior, vamos mandar todo mundo, bota todo mundo na universidade, abre as escolas. Então a gente saiu de, e ao invés de ter tomado uma decisão estratégica, número um, mais ensino técnico, né? Número dois, foco nas áreas técnicas, hard sciences, matemática, né? Engenharia, medicina, biotecnologia, etc. Não, fomos para sociologia, fomos para filosofia, fomos para letras, né? Então tem um monte de gente com ensino direito, então nem se fala, né? Um monte de gente com diploma, trabalhando em profissões que não necessitam de diploma. Em área comercial, de pequenas empresas, empresas médias, etc, né? Ou até como balconista, com caixa de Como supermercado, com motorista de diploma. aplicativo, tem aos montes assim. Ou aos montes, né? Então, isso é um desperdício do dinheiro da nossa sociedade. Se essa pessoa tivesse investido num curso técnico, vamos voltar, né? De pedreiro, mestre de obras, etc e tal, hoje ela está bem empregada, mas estamos tendo um boom de construção no Brasil, né? Essa pessoa certamente estava empregada hoje, né? E, claro que eu tenho todo respeito, os motores de aplicativo me levam para cima e para baixo, mas assim. Será que ele está dando o melhor que ele poderia em frente ao potencial dele? Não, não sei responder essa pergunta. É, eu me lembro Então, que antigamente o curso técnico, o CEFET, etc., só interessava ao menino que vinha de uma classe mais favorecida, ou aos pais desse menino, para ser uma preparação para a universidade, né? O cara fazia o sim. CEFET para ter uma melhor colocação no IME, no ITA, não sei aonde e tal. Eu estudei numa universidade em Juiz de Fora, onde tem o CTU, o Curso Técnico Universitário, também, e tinha muito preconceito. Eu me lembro que durante as Olimpíadas, em qualquer evento assim, era o pessoal do CTU e o pessoal da universidade. Não era considerado como tal, né? E era o pessoal que vinha da mesma formação da gente, que vinha do segundo, que hoje chama segundo grau, já nem sei mais como é que chama. Ensino médio, Ensino médio. Vinha do ensino médio e é. fazia o curso técnico mais 3 anos. E a gente fazia, sei lá, mais 4 na universidade. É, há um preconceito ainda até hoje, mas isso pode mudar a vida das pessoas, o curso técnico. É A vida engraçado, social, a Leda, vida assim. econômica. E essa É percepção engraçado. não é assimilada.
É engraçado, Leda, pelo seguinte, nós não somos feitos, alguns países, como a Alemanha, por exemplo. A Alemanha tem uma carreira, digamos assim, escolar muito definida. Então, se o aluno, ao final do Fundamental 1, né, antigo primário, não está no topo da classe, ele já segue uma carreira de ensino técnico, né? Ele não vai para o ensino propedêutico. No Brasil, é totalmente, a pessoa pode andar para frente, dar marcha ré, e ela nunca entra num beco sem saída, né? Claro que se ela só acordar para começar uma carreira num meio mais competitivo aos 30 anos, fica mais difícil. Mas mesmo assim, se ela, por exemplo, até saiu da escola, fez um curso técnico, operou nesse curso técnico, né, como um profissional de nível técnico durante 5, 10 anos, e falou: puxa, mas agora eu sei tanta coisa, eu quero fazer um ensino superior. Ela pode entrar no ensino superior e começar uma carreira de nível superior. O Brasil é extremamente aberto para isso, né? Então a gente não deveria ter esse preconceito, mas temos um ranço, né? Então a pessoa aspira a ter um diploma de advogado, quando o mercado está inundado de advogados, né? Já fez um ensino de baixa qualidade, faz um ensino superior de baixa qualidade, Também. nem passa na OAB, nem pode usar, nem pode fazer concurso, ou até às vezes faz concurso, e 300 anos Isso. fazendo concurso, enriquecendo todo mundo, enriqueceu o dono da faculdade, enriqueceu o dono do negócio de consumo. Quando, se ele tivesse escolhido vamos mudar, não é pedreiro, técnico de Um laboratório, enfermeiro, sei né? lá. Um mecânico, né? Com esses carros sofisticados que a gente tem aí hoje, ele estava melhor de vida. Uma pessoa que conserta eletrodoméstico, faz concertos técnicos, sabe? Faz trabalho técnico, estaria melhor de vida, né? Então, nós não. O pessoal não para pensar. Por quê? Porque no topo, politicamente, né, onde é que está digamos assim, a valorização, né? Ah, não. Tem um político aí famoso, né? Como é que é? Um político famoso que fala, botei todo mundo na faculdade, né? Que mérito que teve? Se as pessoas se endividaram e não se empregaram, né? E agora a gente está tendo que dar um perdão geral aí para todo mundo. Mas era bola cantada, né? Era bola É, não cantada. ia dar Eles certo mesmo, vão né? pegar um empréstimo, vão fazer faculdade, um curso de quinta categoria, vão enriquecer os donos das faculdades e não vão se empregar, né? E agora está tendo que perdoar todo mundo. Quer dizer, gente, foi uma grande. O esquema foi uma grande transferência de dinheiro público para o setor privado. Não tinha nada que ver com dar oportunidade para a população. A oportunidade está no ensino técnico, né? E depois, se a pessoa realmente quiser seguir para o ensino superior, para o propedêutico, depois, né, pensar em outras coisas, se quiser depois. Mas a pessoa pode ser perfeitamente feliz e próspera apenas com o ensino técnico, mas há sim preconceito. E Leda, só um comentário, assim, a gente vê, né, convivendo em países desenvolvidos, você tem às vezes um vizinho, né, que a pessoa fez o ensino técnico, tem lá, você pensa, lá, uma padaria, ou uma oficina, ou o que for, e esse cara frequenta os mesmos lugares que você, né? Ele vai à ópera também, né? Ele vai ver música de câmara também. Ele vai, entendeu? Ele frequenta os mesmos lugares, os mesmos restaurantes, etc. Então, aqui é que nós temos essa questão da segregação por grupo. A gente volta à questão das escolas caras, né? A Segrega gente é muito pelo custo. preconceituoso no Brasil, né? Nós somos, sim. Eu acho que sim, somos. A gente Eu se acho que é sente elite, não me talvez, Leda. toques Eu acho que é elite. de A snobismos, elite. não é? É. A elite. Acho que ela é uma certa herança portuguesa. Um pouco também, né? De ser assim, nojinho dos outros grupos, sabe? Acho que é, mas principalmente a elite, né? É, Eu acho que o principalmente. povo tá nem aí. Sim, mas Todo mundo junto. é um olhar realmente
equivocado e se repete, né? Se repete de geração para geração. Eu não sinto que isso melhora, sabe? Você fala com uma pessoa, você sente isso. Você falou nos clubes, eu fico muito vendo, analisando esse comportamento das pessoas de. Quer dizer que até hoje existem clubes de bolas pretas e bolas brancas e etc., entendeu? E até hoje isso tem um valor, quer dizer, as pessoas valorizam, eu não estou dizendo que tem valor, estou dizendo que essas coisas são valorizadas quando são mais do que arcaicas, sei lá, são de outro tempo, né? Eu acho que já diminuiu um pouco. Eu acho que Diminuiu, diminuiu. achatou um pouco. Acho que achatou um pouco no elite, assim, né? Pela Teve muita gente, necessidade muito também. de muito. Sim, porque dinheiro velho acabou e tem muito dinheiro novo, né? Então, aí o dinheiro novo vem com outros hábitos, né? E aí já não tá ligando para fazer parte desse clube, faz parte de Mas eu outras não sei se coisas, está aí as ligando coisas para ter mudam. educação também. Não, não tá. Acho que não Os está mais não também. estão. Não estão, Leda. É muito aflitivo isso. Não estão. Eu fico aqui na minha cruzada repetindo, né? Álgebra, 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 aritmética, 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 gramática, gramática, gramática. E agora eu tenho achado que algumas pessoas estão querendo me ouvir, mas aí quando você fala no específico, né? Tem que aprender a somar a fração de mesmo denominador no segundo ano com anotação matemática. Aí o pessoal fala, jura? Nossa, meio pesado isso, né? Aí já sai correndo. Mas eu acho que sai Então correndo também do conhecimento. As pessoas não se orgulham do conhecimento. Há nesse momento uma certa, sei lá, uma apologia da ignorância, assim, eu acho. O conhecimento não é valorizado, assim. Você vê uma, você pode ver pelas letras das canções, pela coisa mais popular, pela cultura. A cultura mais imediata, ela não tem esse. Se a gente comparar 2, 3 décadas atrás com agora, é chocante. Não sei, Eu Leda. já Eu fiz acho, por muita exemplo, em entrevista relação a. pensando assim: o autor de música, de letra, de música, o compositor popular é um poeta? É um poeta. Eu acho. Era. Eram. Era um poeta. Há 2, 3 Essa semana. gerações atrás. É. Hoje em dia não é mais. Então a gente está piorando. Não, mas eu acho que assim. A gente teria que olhar os números, eu não saberia dizer, Leda, mas assim, quem consumia o topo, né, da produção intelectual, cultural, no Brasil, sei lá, nos anos 70, 80, também era um grupo mais restrito, né? Mas sei lá, o samba brasileiro, que era mais popular, também tinha letras Mais mais, um bonitas, pouquinho mais mais inteligentes do que requintadas, tem né? hoje, né? Se você olhar Usava um a vocabulário um própria pouquinho. escola de samba, quando você olha os grandes sambas que se cantou na avenida nos anos 70, 80, até 90, e olhar para hoje, você leva um susto, entendeu? Que Não, eu é a já nem expressão olho. Eu mais. adorava carnaval, já nem consigo Pois mais. é, porque a Adorava, gente mas hoje cansou em de dia eu não consigo ver. nem. Também eu fiquei impressionada porque eu sempre fui carnavalesca. E aí, esse ano, eu constatei que eu não estava com a menor paciência. Sabe, eu assisti Faz duas ou três muitos escolas anos porque já eu que eu não. queria assistir a Mangueira, porque eu sou Mangueira e tal, e pronto, e ali eu parei. E por que que eu fiquei muito impressionada com isso? Porque eu fiquei impactada com a minha reação. Falei, será que é velhice? Será que eu fiquei tão velha que eu me Eu distanciei acho que é do um pouco. samba? Ou o samba que se distanciou de mim, né? Ou as Eu duas acho que os coisas, né? dois, eu também. Ou as duas Eu coisas. era bem carnavalesca também, mas gostava quando era mais, digamos assim, orgânico, né? Essa palavra. Era uma coisa mais brotada, mas de certa forma natural. Hoje em dia, os enredos são todos comprados. É o departamento de marketing das Pois empresas, das pessoas é. que compra espaço nas escolas. Eu acho que todo mundo percebeu isso, né? A não ser os gringos, coitados, que pagam a fortuna para ir lá ver. Mas pelo menos vão ver uma batucada Mas é simpática bonito e aquilo, ainda está estrondosa. bonito, né? Ainda é plasticamente é bonito. Mas esse é o problema, é que só o visual importa, é só a plástica. Né? Quando você vai no É quase conteúdo. uma Disney, né? Não perde muito para É Disney, para os desfiles da isso, é. Disney, né? Então.
Agora, isso é triste, Só né? isso. Porque isso vai pagar um preço, né? Tá pagando um preço. E vai pagar mais caro É, lá nós na já frente, pagamos. né? Nós já pagamos porque nós temos que recuperar no sentido, por exemplo, eu outro dia, uns meses atrás, achei por acaso um livro didático que a minha avó, que nasceu em 1906, se não me engano, usou quando ela estava na quarta série. Então, achei o livro. São textos para se trabalhar em sala de aula. Os textos que estão no livro que ela usou no início do século XX, na quarta série, nem aluno do ensino médio lê hoje, né? Caramba. Então, assim, nós temos que recuperar isso. Não é possível. Até eu não e eu não digo que é só para elite, né? É para todos, né? Então, outro dia eu estava conversando com uma professora, os professores da escola da minha filha. Dizendo, gente, eu queria entender por que que a gente decidiu. Deixa eu dar uma explicação. Eu vivo falando mal de currículo brasileiro, né? Quem me vê falar sabe que eu tenho horror à base nacional comum curricular, que é o nosso suposto currículo nacional, que de currículo não tem nada. E eu tive a oportunidade de participar da construção do novo currículo do município de Sobral, que é um município conhecido. Ser muito eficaz e eficiente em termos de educação, né? Então, eu fiz uma pesquisa grande de países desenvolvidos e a gente montou o currículo. E o currículo de língua portuguesa, ele é muito baseado em competências, né? Então, o aluno tem que ter competência de se expressar oralmente, de ler textos e produzir textos, né? Dentro do arcabouço da gramática, da sintaxe e do léxico, né? Tem que conhecer vocabulário. Então tem que. E isso vai progredindo em termos de complexidade textual, etc. Então, uma das coisas, vou dar só para dar um exemplo para os espectadores aqui em relação à parte técnica. Então, por exemplo, o aluno tem que saber se. Questão de oratória, né? O aluno tem que saber se apresentar em público, falar em público. Expressar uma ideia, expressar um conceito em público. Então, ele começa lá na pré-escola com as apresentações, onde ele decora um texto e fala para os seus coleguinhas na sala, sozinho, fala em grupo, fala para os pais, faz uma apresentação de Natal, faz uma apresentação de final de mês. Enfim, a escola tem que proporcionar ao aluno uma oportunidade dele oralmente, ser só uma habilidade, Leda. Uma habilidade, ele se expressar num palco, por exemplo, falando alguma coisa. Então, o que eu estava questionando, se todo mundo mais ou menos concorda, né? Nem sempre concorda, infelizmente, mas deveria concordar que o aluno começa na educação infantil decorando uma poesia, porque a poesia é muito importante, as rimas são muito importantes na percepção dos sons da fala e depois da escrita, né, e da leitura. Então, ele começa lá na pré-escola decorando um poeminha, e isso vai evoluindo, tanto em termos de textos, com também com o que ele vai apresentar, né? Então, lá no nono ano, ele termina apresentando um trabalho de conclusão de curso, com uma argumentação que ele construiu. Começa lá ele falando, decorando um poeminha. Aí eu estava questionando meus professores: por que é que a gente fica lá no batatinha quando nasce, né? O galinha pintadinha, né? Na pré-escola e não parte para os meninos apresentarem sonetos parnasianos ou sonetos de Camões, etc. e tal, né? A gente acha que a criança não é capaz de decorar e articular essas palavras? Deve achar. A gente deve achar que a criança é incapaz, senão a gente. Por que que a gente não oferece um soneto de Camões para a criança pequena apresentar? Mesmo que ela não tenha a compreensão, digamos assim, sofisticada que nós adultos temos, a criança é capaz de apresentar oralmente um texto decorado com uma temática e com palavras selecionadas, por exemplo, pelo tamanho da palavra. Então, sei lá, 1.000 poemas, sonetos que eu amo, né? Super famosos, que as crianças deveriam declamar quando eram pequenas, quando são pequenas. Só que a declamação foi banida das escolas brasileiras. Assim como o hino nacional,
né? Por exemplo, cantar o hino nacional, né? Articular aquelas palavras que são complexas, que são um vocabulário extenso, que nem sempre as crianças entendem, né? Mas isso é fundamental, isso é um treino, Sim, mas né? eu cantei isso no Extremamente colégio. importante. Talvez eu não entendesse exatamente Você ainda não canta o que mais. A dizia, minha mas eu filha não sabia sabe cantar o falar hino ali, ó. nacional. Então, você aprende a decorar Sim. o hino da bandeira, o hino Ah. nacional, o hino da Nossa, o hino da liberdade, bandeira é né? Eu capaz de aprendi os alguém sair três, né? correndo se você falar isso hoje numa escola. O hino É, da bandeira é capaz de alguém. então, eu aprendi os Eu três também. da escola, a gente cantava toda semana, achava a bandeira, etc e tal, tá? A minha filha não sabe nem o hino nacional. Não sabe, nunca cantou. Eu fico revoltada, tá? Caramba. Estudando em boas escolas. Ninguém Eu canta, que sou mais velho né? que você, Então. cantei o Irapuru no colégio. Também, entendeu? Tinha aula de canto e Pois tinha o Irapuru, para você é. ver como é que o tempo mudou, né? Pois é, pois é. Então, assim, no, nós abandonamos um aprendizado que era, digamos assim, para a elite, há 50 anos atrás. É, não foi transferido para o restante da É, mas eu estou população. E falando aí de a elite escola perdeu pública também. no interior de Minas. Não estou falando de Mas que, capital. no fundo, Estou Leda, falando é, de mas no escola fundo, Leda, pública atendia. mineira. E tinha tudo isso, Mas não entendeu? atendia todo mundo. Mas não atendia todo mundo, né? Olha. Não atendia todo mundo. A minha família da minha avó é toda de Minas também. Mas Entendeu? Não atendia todo era mundo. uma. Não era todo mundo que ia para a escola. Era gente classe média baixa. Sim, mas não pegava o povão. Né? O Pode ser que povão. não, mas o povão estava As no taxas de grupo escolar. analfabetismo absoluto. E no grupo escolar também tinha isso. Todo mundo achava bandeira no grupo escolar. Sim, achei, pelo menos aprendi a cantar o hino, Pois mesmo que eu não é, já soubesse era ler alguma o hino, eu coisa, aprendi a né? cantar. Hoje a gente Aprendi a vê, articular, né? na hora que aparece a seleção brasileira, a gente vê a dificuldade que eles estão tendo para cantar o hino. É. São jovens Lamentável. brasileiros. Que vem das É classes menos lamentável. favorecidas, né? Nós que 95% dos jogadores brasileiros vêm da classe chamada classe pobre, né? É, então. É isso. Então, nós não tomamos essa decisão, né? Então, é, por, leitura, né? Acervo para leitura de criança pequena, né? É. Por que que a gente põe uns livros tão medíocres para as crianças lerem? É isso, eu acho que há uma decisão, há um fantasma na nossa cabeça que nos convence de que as crianças brasileiras são incapazes de ler os mesmos tipos de livros que seus colegas leem em países desenvolvidos. Há essa percepção, infelizmente. É, eu fico falando meio que para as paredes, dizendo, olha, não é possível, tem que ler, as crianças têm que ler os livros completos, tem que ler Monteiro Lobato, tem que ler, sei lá, tem uma lista infinita de livros, ou não digo que seja infinita, mas uma lista robusta de livros para ler no Fundamental 1, para a criança aprender a gostar de ler, né? Então o professor tem que incutir esse desejo da leitura por meio de ler, leitura compartilhada, debate sobre o livro, qual é o ponto de vista do autor, o que que você achou da leitura, o que que o outro achou, como é que você escreveria isso se você fosse escrever de maneira diferente. Então, são atividades que todo mundo faz ao redor do mundo e a gente não faz aqui. E o que que A você gente não acha faz do aqui. livro didático brasileiro que é adotado nas escolas? É pavoroso, É mesmo, hein? pavoroso. Péssimo, péssimo, péssima qualidade. Saiu agora, né? É o que eu tô falando. O Brasil tem hoje uma política nacional de alfabetização brilhante. Então, dentro dessa política nacional de alfabetização, foi feito um edital novo para pré-escola e o um edital de Fundamental 1. O de pré-escola, os livros já estão no mercado. Os livros são ótimos, são realmente de padrão internacional. Então, esse governo conseguiu fazer isso, né? Soltou as amarras, não tinha que beijar a mão de ONG, não tinha que beijar a mão de editora, entendeu? Então falou, não, qual é o jeito certo de fazer? É esse aqui, então vai lá e faz. Foi feito. Então, eu estava aqui nesse, hoje, agora à tarde, eu estava aqui fazendo uma análise de, dando uma olhada nos livros de pré-escola que chegaram no mercado esse ano, por meio do Programa Nacional do Livro Didático, que é o livro que vai para as escolas públicas.
né? Para a maioria, para quase totalidade das escolas públicas, compram não, né? Recebem o livro que é comprado pelo governo federal. Foi uma grande mexida. É só você não ter que beijar a mão, né, de quem está ganhando dinheiro vendendo produto porcaria, que dá para fazer, né? Tem que ter alguém competente sentado na cadeira certa. E aí sai. O problema é que no Brasil, na área de educação, gente competente para sentar nas cadeiras é raro, né? Bem raro. Não tenho nem com quem conversar. Eu falo, tem certas coisas que eu digo que eu olho para o meu interlocutor, vejo que ele não está entendendo nada, né? Quando eu. Eu fiz mestrado e doutorado em educação aqui. Eu vejo que eu sei o que que as pessoas leem na pós-graduação. Tem nada que ver com competência de sala de aula. Nada. Não tem nada que ver com didática. Não tem nada que ver com realmente aprender o que é necessário ensinar. E não há nem acordo a respeito daquilo que é necessário ensinar. Essa é que é a questão. Você não. A base nacional comum curricular, que supostamente é um currículo, ela foi assim retirada à fórceps da sociedade brasileira. Ai, vamos fazer um currículo, mas quando você vai ver o que está escrito ali, é uma quantidade de baboseira, de erros conceituais, que eu consigo dar vergonha de deixar um gringo ler um negócio desse. Ainda bem que está em português, pouquíssimos gringos, mas os portugueses que eu conheço que leram morrem de rir. Eu falo, gente, como é que você escreveu um negócio desse? Não serve para nada, né? Não serve para nada. Então, Então é. na verdade, para mudar a direção disso, para mudar a qualidade do ensino, tinha que mudar o próprio currículo, né? E Sim, não é sim. uma mudança Já teria que. rápida, isso vai levar gerações, né? Não. Se nós tivermos um currículo de padrão internacional, com esse currículo a gente faz livros de padrão internacional. Sim, poucos anos a gente recupera. Foi o que aconteceu em Sobral. Sobral tinha praticamente todos os alunos Por analfabetos que que aconteceu isso em nas suas Sobral? O escolas. que que aconteceu em Sobral que não acontece no Foram Brasil? duas coisas. Foram uma decisão política de que não é possível que os alunos sejam analfabetos, vamos resolver esse problema, e a sorte aleatória de achar um professor que sabia alfabetizar. E que aí fez o material didático para todo o município. Tá, foi sorte, foi uma decisão política somada à sorte. Porque se tivesse escolhido a antípoda desse professor, muito famosa, não ia ter acontecido. Tá? Existe um método, existe um jeito não, existe um conjunto de processos que precisam ser feitos para o aluno aprender a ler e escrever, né? Há várias maneiras de se ensinar em cada um desses processos. Então, você fala assim, ah, o método fônico é só um? Não, você tem um conjunto de processos que os alunos precisam aprender, né? E tem várias maneiras de se ensinar esses processos. No, em Sobral, Se não tomar a decisão de usar todos os processos, o aluno aprende a ler e escrever. qual é a benesse ou o dano causado pelo método Paulo Freire? Paulo Freire não tem método, né? Ele tem assim um treinozinho, um livrozinho que ele fez, que algumas pessoas dizem que foi copiado, plagiado de um outro professor que tinha lá, que é um livro utilizado em Cabo Verde, quando foi feito, quando Portugal descolonizou, né? Os colonos praticamente todos vieram socialistas, comunistas, etc. Aí uma das coisas, em Cabo Verde, vamos alfabetizar a população. Aí foi lá, fez um caderno tosco, Leda, tosco, tá? Não dá para chamar de método de alfabetização. É figura, não é, não tem decodificação, etc e tal. O que você tem, Paulo Freire, é muito conhecido, é, tem a pedagogia da, um livro chamado Pedagogia do Oprimido, que ficou famoso porque ele escreveu quando estava no exílio, aí foi traduzido para várias línguas e era uma língua, fala, ah, o professor tem que amar o aluno, tem que se pôr no lugar do aluno, tem que, né? Aí tinha lá dois ou três conceitos que meio que, ah, ok, é diferentinho, mas nada demais, né? E depois escreveu vários outros livros onde ele dizia, ó, o professor não tem que dar aula, não. O professor tem que fazer a revolução na sala de aula, tá? Ah, não é para ensinar, ensina. Aí aquele cheiro cheio de neologismos, o fazer fazendo, refazer. É uma coisa pseudo-sofisticada, cafona pra caramba, né?
e que não é para ensinar. Então, o método Paulo Freire não existe. O método é não ensinar, né? Quando você fala assim, ah, e Paulo Freire, cita Paulo Freire, eu já sei que é uma pessoa que não está a fim de ensinar, né? Porque o que ele preconiza nas obras dele é o não ensinar. É ensinar, é fazer o proselitismo em sala de aula mesmo, E é né? Esse é o tal do método Paulo o que Freire. vem sendo muito feito no Brasil, né? Nesses anos todos. Sim. Eu diria que maioria dos lugares. Assim, é impossível, até porque os livros didáticos, em grande parte, são todos enviesados para a esquerda. São todos. Vai ver um livro de geografia, não tem como. Um livro de geografia, um livro de história, só tem fonte de esquerda. Você não tem como muita saída, sabe? Até em livro de matemática, você vai ler um problema vem lá e coloca uma questão com um viés político qualquer, sabe? É isso. Transformaram a educação nisso aí. Então. Não tem como você plantar batata e colher feijão, né? Plantou batata, colhe batata. Então, e na matemática a mesma coisa. Nós estamos muito para trás. E aí, nossa população não sabe calcular de cabeça um percentual básico, né? Esses percentuais, assim, em relação números racionais, números percentuais, né? Básicos, 10%, 50%, 25%, né? Um décimo, um quarto, um meio, não sei. Que a gente deveria decorar, digamos assim, devia fa fazer parte assim, do nosso vocabulário matemático mais básico, aprendido na segunda série, na terceira, no máximo. Não tem. Pergunta para uma pessoa na rua e pergunta assim: a que fração corresponde 50%? Hã? Né? Então não é que Então vai levar um aí fica tempo, muito vai. difícil. Desculpa, mas acho que vai levar uma eternidade. Não é um tempo. Não, não, Leda, porque se você colocar hoje livros didáticos de alta qualidade na sala hoje, essas pessoas que estão na escola hoje vão aprender. Então, quando ela terminar o quinto ano, ela vai saber calcular percentual, ela nunca mais vai esquecer. Você entende que é assim, os países desenvolvidos, quando não eram desenvolvidos, olha, Singapura, né, os países asiáticos, o que que fizeram? Fizeram exatamente isso. Fizeram um currículo e colocaram um ótimo livro didático na mão dos alunos, com o professor ali para meio que fazer uma mediação, porque eles também não tinham professor de bom E é na isso que a época. gente tem que Nos anos fazer lá no 80, Brasil. anos 70. É isso que a gente tem que fazer. Para que que você vai inventar uma outra fórmula, né? A fórmula é essa: é livro didático de alta qualidade. E os nossos livros didáticos são muito ruins. Textos pobres, perguntas infames de básicas, medíocres. O aluno não aprende a pensar. Então, não vai demorar muito tempo, mas precisa de uma decisão política muito, muito Firme, peremptória, uma decisão firme, firme, uma disposição. com equipe competente para implementar. Precisa, Nós tivemos isso dentro do MEC lá na alfabetização. Isso a gente teve. precisa daquilo que é básico no Brasil, compromisso, né? Compromisso. Compromisso, mas com a competência Com técnica. competência, Se com você tiver, aí qualidade, com. eu quero fazer, mas aí eu chamo, não tem um gato para puxar pelo rabo, aí não adianta. Você não vai conseguir. Mas se os alunos brasileiros começarem a receber livro didático de alta qualidade na escola hoje, e aí você tem os livros de pré-escola já chegando no mercado, pelo menos eles não vão ficar mais analfabetos. Tá? Livrinho com tracejado, Leda, para escrever letrinha. Você precisa ver o que que os pedagogos típicos fizeram, queriam banir. É um retrocesso, né? É um retrocesso você ensinar a ler e a fazer tracejar, a ler, fazer o traçado das letras, né? Das letras, dos números, caligrafia. Ah, é retrocesso. A caligrafia, ela é uma extensão da memória. É verdade. O número, a escrita cursiva, que é contínua, né? Ela é uma extensão da memória. Tem um monte de artigo mostrando isso.
artigos científicos, né, mostrando isso, como afeta, como esse movimento da mão afeta o desenvolvimento do cérebro. E nós banimos a proibição de cabelo É. grosseiro, faz tudo com muleta palito, né? É mais fácil. E bota o menino para escrever palito lá no terceiro ano, né? Como se você estivesse salvando o menino do terror de aprender mais cedo. Tem que acabar com isso, E né? urgente. Tem que acabar com isso. E urgente, porque aí a gente vai colher os frutos. Eu tenho convicção, viu? Sobral colheu, os países desenvolvidos colheram quando não eram desenvolvidos, né? Por que não nós, né? A China está colhendo, a China está colhendo, né? Poucas gerações ensinando milhões e milhões de alunos num patamar muito mais complexo do que a média dos nossos. Ai, Lona, tomara, tomara em Deus. Tomara, meu Deus, tomara. Que isso mude, né? Que a gente consiga implementar isso. Bom, muito obrigada pela sua paciência, pela sua compartilhar o seu conhecimento. Muito obrigada por ter aceito esse Foi um convite. prazer. Muito obrigada, adorei, Eu Leda. também. Sou sua fã, sim. Já Imagina. vi, acho que desde o jornal Hoje, que eu era pequenininha, que Faz você. tempo. Eu lembro, depois tinha, né, aquele programa Canal Sem Livre, que a censura minha que eu mãe, minha fazia. tia, todo, sem censura, sem Isso. censura. Nossa, era todo mundo na família, para o almoço de domingo era um papo o tempo Olha que inteiro. barato. Muito Eu obrigado, acho que só fico muito tinha, honrado. naquela época só tinha, né? Só tinha esse praticamente o seu programa desses debates de temas mais Fico complexos. Mas muito olha, muito feliz. obrigada, Muito foi um prazer. obrigado. Um abração para Tchau. você. Tchau. Tchau. Eu conversei aqui com uma mulher da educação, porque ela tem um currículo gigantesco nessa área da educação, pós-graduada, doutora em política educacional, sabe tudo sobre isso, faz teses e consultora nessa política, e é uma coisa que a gente tem que virar no Brasil, tem que virar essa chave. Tomara que a gente consiga virar. Por hoje é só, boa noite, até mais.